Irmão. Gomes Filho. Irmão. Vereador Jefferson Presente. Silva Gonçalves. Presente. Vereadora Joyce Lúcia Costa dos Santos. Presente. Vereador Leandro Pereira dos Santos. Presente. Vereador Lohan da Silveira, presente. Vereador Messias Carvalho da Silva. Presente. E vereador Uriel da Costa Pereira. Presente. Feita a chamada, número regimental, senhor presidente. Joyce. Havendo número regimental, declaro aberta a presente sessão. Em nome de Deus, sessão essa extraordinária, para que possamos votar o parecer da Comissão Mista de Orçamento ao projeto de lei de número 75 de 2014. Solicito ao primeiro secretário que possa fazer a leitura. Nádio chegou, pede para abrir lá, pega o projeto e vê as emendas. Relatório da Comissão Mista de Orçamento ao projeto de lei de número 75 de 2014, que estima receita e fixa despesas para o exercício 2015. A proposição é constitucional e encontra amparo no artigo 65, inciso 3º da Constituição da República, bem como atende ao previsto no artigo 79, inciso 10º da Lei Orgânica Municipal, no que diz respeito à iniciativa privativa do Poder Executivo. No entanto, faz-se ressaltar que a proposta do Poder Executivo foi elaborada sem a participação da população, em desacordo com o disposto do artigo 4º, inciso 3º, alínea F da Lei número 10.257, 2001, Estatuto da Cidade. Cabe, inclusive, ressaltar que a participação da população na elaboração é condição para sua aprovação nos termos do artigo 44 da Lei 10.257, 2001. O artigo 166 da Lei Orgânica Municipal prevê a participação popular tanto na elaboração do orçamento quanto na discussão do projeto de lei, sendo forçoso concluir que essa participação deve ser garantida pelo Poder Executivo e pelo Poder Legislativo. No âmbito da Câmara Municipal de Armação dos Búzios, foi realizada audiência pública com a participação de diversas entidades representativas da sociedade, as quais manifestaram a necessidade de alteração no orçamento 2015, a fim de melhor compatibilizar os gastos necessários com ações, os programas e as previsões de suas despesas ao projeto de lei. É entendimento desta comissão que a participação popular no processo de discussão do orçamento na Câmara Municipal não supre a sua falta na elaboração pelo Poder Executivo. Cumpre ressaltar ainda que o Poder Executivo não apresentou a proposta de orçamento no prazo legal. A Lei Orgânica Municipal prevê que o projeto de lei orçamentária deveria ser encaminhado para esta casa até o dia 30 de setembro do ano anterior ao exercício a que se refere. A gente anotou aí, depois você me pergunta. Eu grifo para você. Depois me entrega isso aí, tá? O projeto de lei do prefeito foi encaminhado por mensagem no dia 2 de dezembro de 2014 e recebeu duas mensagens posteriores com o pedido de substituição de seus anexos. Inclusive, um deles foi enviado na data de hoje. Ainda que se entenda que o prazo a ser considerado é o previsto no artigo 35 dos atos das disposições transitórias da Constituição da República, o termo final para apresentar o projeto de lei orçamentário seria o dia 31 de agosto, não restando qualquer dúvida sobre o envio extemporâneo. Sobre possíveis alegações de que a Câmara não encaminhou a sua proposta até o dia 15 de agosto, conforme previsto na Lei Orgânica Municipal, ressalta-se que a proposta de lei de diretriz orçamentária foi apresentada pelo Poder Executivo após essa data. A Lei 531 de 2006 dispõe que o projeto de lei de diretriz orçamentária deverá ser encaminhado ao Poder Legislativo até o dia 15 de maio de cada ano. Entretanto, a proposição este ano foi protocolizada após o dia 15 de agosto. A aprovação das leis diretrizes orçamentárias é condição para a elaboração do orçamento. O envio das matérias orçamentárias intempestivamente, além de violar a lei, dificulta sobremaneira o trabalho da Comissão Mista de Orçamento, bem como restringe a participação popular. Não obstante, foram feitas solicitações pelas entidades civis, que se transformaram em emendas aprovadas pelo plenário e compatibilizadas a essa proposta para fim de discussão naquele órgão. No mesmo sentido, foram as emendas propostas pelos vereadores. Ressalta-se que o Executivo não encaminhou a revisão do PPA, conforme previsto na Lei 531 de 2006, sendo certo que a proposta de lei orçamentária em exame não é compatível com o mesmo, em descumprimento disposto no artigo 5º da Lei Complementar 101 de 2000, e ao princípio da unicidade orçamentária vigente no nosso ordenamento jurídico. O projeto não vincula as receitas de educação e saúde,
conforme disposto no artigo 8º, parágrafo único da Lei de Responsabilidade Fiscal e o artigo 67, inciso 4º da Constituição Federal. Assim como não vincula, identifica ou escritura individualizadamente as despesas nos termos do artigo 50, inciso 1º da Lei de Responsabilidade Fiscal. No que pese todas as ilegalidades acima descritas, deixar de aprovar a lei orçamentária anual traria graves prejuízos ao poder público, ao poder legislativo e à população como um todo, diante da total impossibilidade de se empenhar qualquer despesa. Pelo exposto, opino pela aprovação. Lohan Gomes da Silveira, relator. Parecer da comissão. Pelo exposto, essa comissão acata o relatório e o submete soberano no plenário. É o parecer. Feita a leitura do parecer, senhor presidente. Em discussão, parecer. Para discutir. Para discutir, o vereador Lohan Gomes da Silveira. Senhor presidente, senhores vereadores, assistência, internautas, boa noite já quase. Senhor presidente, apenas para tecer alguns comentários, como já foi falado aqui no relatório, das dificuldades que nós tivemos, a comissão teve, a Câmara teve, na análise da matéria, por razões diversas, como a intempestividade do envio da matéria, como os substitutos em relação à Secretaria de Esportes apresentada, e pela novidade que foi esse ano, haja visto o problema que nós tivemos do ano passado para esse ano, quanto às emendas aprovadas em plenário, para que não tivéssemos nenhum problema de questionamentos. Agradecer ao corpo técnico desta casa, que nos deu um apoio, à nossa procuradoria, à nossa controladoria, através do Leonardo e do Rafael e do Cláudio. Foi um trabalho complicado. Nós estamos votando o orçamento do município no dia 30. Quero agradecer também, em nome da comissão, as entidades que aqui compareceram na audiência pública, onde se discutiu emendas ao orçamento que visam investimento dentro dos bairros, sempre tratando de forma muito clara na audiência, que foi muito produtiva, como destacou o nosso vereador Messias, onde não garantimos em nenhuma hipótese a qualquer representante de entidade a realização ou o cumprimento daquela emenda ou daquele programa ou daquela rubrica. Afinal de contas, é de competência exclusiva privativa do Poder Executivo. Mas não deixa de ser um item importante na cobrança junto ao Executivo, não só por parte de nós, vereadores, mas também por parte da sociedade organizada. Tivemos nesse ano, através de muitas emendas aprovadas dos vereadores, alguns investimentos na cidade. Isso foi muito produtivo, isso foi inédito, não posso deixar de dizer, não posso deixar de registrar, né? Agora, acaba sendo feita uma cobrança em cima dos vereadores e que a gente tomou muito cuidado de enfatizar a todo momento da não obrigatoriedade do cumprimento dessas emendas. Isso tem sido o ponto falado constantemente para que a população não ache, não pense, né, que através dessas emendas serão resolvidos os problemas. Quanto ao limite de percentual que foi proposto e aprovado por unanimidade nessa casa, o vereador Messias, no ano passado, falava nem zero, nem 50. E eu acho que hoje, particularmente falando, amadureço no sentido de entender que nem 8, nem 80. Por que eu estou falando isso? Porque nós aprovamos, em outubro e novembro, suplementações, remanejamentos que não seriam realizados, emendas minhas, por exemplo, falava isso naquela oportunidade, como o centro de hemodiálise, que foi uma emenda minha, que eu vi, acompanhei, que a possibilidade de ser implantado no nosso município era zero.
eu tive que remanejar a própria emenda que eu apresentei. E isso acaba sendo usado como discurso contra o vereador. De forma covarde, muitas das vezes. De forma oportunista, algumas das vezes. Mas a gente, através da emenda que dá ao Poder Executivo 30% de remanejamento, também tem um parágrafo que veda qualquer remanejamento das emendas, bem como remanejamento dos fundos. Avançamos. Todo ano, já estou na casa há seis anos discutindo orçamentos, terei mais dois, não mais na condição de presidente de comissão, mas estarei, obviamente, participando, acompanhando. Acho que a casa cumpriu com o seu dever. Quando o executivo não chamou, não convidou, não convocou a sociedade para uma discussão, esta casa, de forma responsável e bem pouco tempo, chamamos e foi muito, repito mais uma vez, muito interessante a participação de quase 20 entidades aqui falando sobre o orçamento, perguntando o que era o orçamento, como é que era o orçamento, se era possível carimbar, como tivemos uma reunião direcionada pelo presidente desta casa, vereador Henrique Gomes, com o Convention Bureau, que suscitou dúvidas em relação ao orçamento. Acho que avançamos, acho que aprendemos um pouco mais nessa matéria que, a todo momento, falamos da complexidade. Então, eu queria deixar esses agradecimentos aos vereadores pela compreensão também, porque é complicado, a gente sabe da correria dos vereadores, a gente sabe dos afazeres dos vereadores, e para definir orçamento, supressão, emenda, a gente precisa de uma discussão não só de comissão, mas de todos os vereadores nesse senso de responsabilidade. Agradecer, mais uma vez, à Procuradoria e ao nosso amigo Cláudio, controlador dessa casa, pela sempre disponibilidade de estar nos auxiliando nessa questão. Acredito que a gente finalize hoje, dia 30 de dezembro, uma etapa importante e esperamos que o Poder Executivo passado esses dois anos, eu passei dois anos e meio aqui, dois anos falando que o governo Mirinho, governo que, como já foi falado aqui, apoiei, tinha planejado durante um ano e meio, e que nos próximos dois anos e meio executaria. O prefeito André já perdeu esse prazo. O prefeito já está no limite. Durante um ano e meio, justifica-se, eu sempre falei isso aqui, não estou falando isso de agora, não, estou falando desde o dia que eu entrei aqui. Já está seis, sete, oito meses atrasado. A população cobra desta casa, falava isso outro dia nas redes sociais, ações e iniciativas que são de competência do prefeito. O crédito, o voto de confiança já foi dado. O prefeito precisa responder. Não tenho compromisso com o prefeito. Não tenho compromisso com o doutor André Granado. Agora, quero que as coisas sejam encaminhadas. Quero que o problema de Sem Braças, quero que o problema da Celeste, da Rua Celeste, da Rua da Linguiça, da Vieira Câmara, dos problemas que temos enfrentados, está direcionado 52 milhões. Nós temos, através do que nós estamos votando hoje, nós temos 54 milhões e meio anexando ao esporte para a nossa educação. Nós temos 55 milhões para a nossa saúde. Totalizando 110 milhões de reais. Pouquinho mais de metade do orçamento para a nossa saúde, para a nossa educação. O governo precisa dizer, mostrar a que veio, principalmente na saúde e na educação. Quero deixar registrado isso em ata, quero solicitar de antemão já a cópia da gravação desse meu discurso e esperamos que o governo responda. Com apoio desta casa, cada um tem a sua bandeira política, cada um tem o seu interesse político, legítimo e democrático. Mas que o governo dê essa resposta, porque, senão, esse apoio desta casa, com certeza, se perderá ao longo dos meses. Muito obrigado aos vereadores pela compreensão. Desculpa aí
muitas das vezes as reuniões, as discussões, os embaraços, mas acredito que a gente tenha feito um bom trabalho. Muito obrigado, senhor presidente. Continue em discussão. Para discutir o vereador Messias Carvalho da Silva. Senhor presidente, senhores vereadores, aqueles que ainda nos assistem, estamos encerrando por aqui, né, nessa sessão de votação do orçamento, o ano legislativo de 2014. O vereador Lohan já falou algumas questões aí, apontou algumas questões importantes. Essa discussão do orçamento, eu considero que teve um ponto alto, que foram as audiências públicas, especialmente a última audiência pública realizada aqui na Casa, que contou com uma participação muito significativa, muito importante, de entidades e de pessoas da comunidade buziana. Usando o mesmo termo que o vereador Lohan falou, nós exercitamos aqui naquela audiência uma discussão que nos permitiu até entender melhor o que é o orçamento. É um aprendizado, é um aprendizado constante. Nós temos aprendido muito. Eu diria que o legislativo tem aprendido muito. Eu diria que a sociedade, pelo menos aqueles que estão acompanhando, que têm participado das discussões, e aí vem uma questão importante, a população tem que participar mais, porque a participação não é só para cobrar, para reivindicar, é para também entender como é que funciona a administração pública. Porque ela entendendo melhor, ela pode fiscalizar mais, ela pode cobrar mais, ela pode reivindicar mais. E esperamos que o Executivo também esteja aprendendo em todo esse processo em que a gente avança, como, por exemplo, aqui o vereador Lohan, que nós vereadores, entendemos em algum momento que esse negócio de 0,50 não é bem por aí. A sociedade, na audiência pública, falou isso. Ela não aceita mais esse negócio de 0,50, porque já entendeu que isso aí é assunto entre vereadores e prefeito. Ela já entendeu isso. A sociedade já entendeu que 0,50 é assunto só um canal que liga só prefeito a vereadores, vereadores a prefeito. A sociedade já entendeu que, para passar por ela, não é isso que resolve. Por quê? Sempre foi assim. Ela já entendeu que sempre se foi de 0 a 50 e nunca se deu resposta para as necessidades da população. Então, naquela audiência, a sociedade disse isso. Ela disse isso. Então, é importante a gente refletir sobre isso. Agora, só que aí está o orçamento. Remanejamento para o prefeito, verbas carimbadas que apontam para investimentos, para algumas ações importantes, emendas de vereadores atendendo ao clamor da população, que ele não pode remanejar, verbas de fundo, que a gente sabe que verba de fundo, se chegar durante o ano, os fundos não estiverem constituídos, os conselhos não estiverem funcionando, vamos ter que remanejar isso, porque esses recursos não vão poder ser aplicados como fundo se não houver uma regulamentação por lei de constituição, de instituição, de conselho e fundo, fundo de pesca, fundo de turismo, enfim. Então, nós temos isso, só que tem o seguinte, para ele mexer nisso, ele vai ter que solicitar autorização à Câmara. Então, tudo isso é importante. O vereador Lohan também falou da questão de saúde, e aí tem uma questão importante também que precisamos refletir e resgatar uma coisa que tínhamos aqui nos primeiros governos desse município e que se perdeu quando o doutor Taylor se tornou secretário de saúde do município de Armação dos Búzios. Desmontaram os módulos. Desde aquela época, os módulos de saúde já não são mais o que eram, que é a saúde preventiva, que é o atendimento domiciliar. Chegamos ao ponto de que hoje na cidade se sabe que no módulo quem atende a pessoa é um enfermeiro ou uma enfermeira,
que muitas das vezes não tem um médico lá. E é inadmissível não se ter um médico no módulo, que não é nem para ficar no módulo, é para ele visitar a comunidade, conhecendo todas as famílias, todas as pessoas das famílias, visita domiciliar, sabendo qual é o problema de cada um e atuando na prevenção. E até inibindo a ida dessas pessoas para a policlínica, que só vão por indicação desse médico do módulo, inibindo a ida dessas pessoas para o hospital, porque no hospital não é só porque surge uma emergência, porque não tem um acompanhamento domiciliar, não. É porque a comunidade também está desorientada quanto a isso. Porque o hospital é lugar de emergência, não é lugar de atendimento rotineiro. Atendimento rotineiro no módulo. É lá que tem que ter aquelas medicações de rotina, não é no hospital. O hospital é medicação para emergência. Então, o povo, ele não está orientado adequadamente. E por quê? Porque o sistema de saúde não funciona adequadamente. Prevenção no módulo, essa é a prioridade. Encaminhamento para a policlínica, para as especialidades. E no hospital, as emergências. É isso. Eu tenho certeza absoluta, vereador Lohan, que o município, quando ele conseguir executar a política de saúde dessa forma, só isso já vai representar uma grande economia e uma melhor aplicação dos recursos que já estão destinados para a saúde. E com relação à educação, que tem um montante também importante, o que se espera é que precisamos de escola, né? Precisamos de escola, que o governo André ainda possa aí construir umas duas escolas, porque a demanda é crescente, não temos sala de aula suficiente e, além disso, que se democratize o espaço escolar. Mais democracia no espaço escolar, com mais participação de toda a comunidade escolar, que nesse aspecto a Denise, que aqui esteve, ela falou o que é uma realidade. Há que se democratizar o espaço escolar. Maior participação de alunos, de pais de alunos, de toda a comunidade escolar. Algo que não se entende por que não se faz. Porque é necessário que a própria comunidade estabeleça nas escolas as prioridades em educação e, da mesma forma, eu também entendo que isso vai resultar em economia, em melhor aplicação dos recursos fartos que nós temos para a área de educação. Então, é isso que eu acho que é algo que o governo municipal tem que exercitar isso, tem que aprender também. Como melhor lidar com essas políticas e na aplicação dos recursos a elas destinados. Obrigado, senhor presidente. E, no mais, quero desejar a todos, a toda a população buziana, nossos servidores, todos aqueles que têm contribuído com o nosso trabalho, no setor legislativo, no setor administrativo, todas as equipes, a presidência, que eu quero parabenizar o vereador, presidente Leandro, que finalizou os trabalhos, né, colocando em dia a agenda do Poder Legislativo, todas as atas estão aí votadas, aprovadas. Então, enfim, eu acho que nós tivemos um bom ano no que diz respeito ao trato da gestão da casa. O presidente está de parabéns e desejo a todos, para todos nós, né, um feliz ano novo, um 2015 próspero, com saúde, com paz, para toda a família buziana. Obrigado. Continua em discussão o parecer. Presidente, na verdade, é uma questão de ordem, porque a matéria não tem sido discutida. O que tem sido feito é um momento de despedida. Se percebe que a matéria, a discussão é outra. Mas eu quero aproveitar o ensejo também de, primeiro, dizer a Vossa Excelência que parabenizá-lo pela condução dos trabalhos no período de 2 anos. Vossa Excelência está passando bastão aí para todos nós também, que aliás, acho que, aliás, não só para mim, mas para os companheiros, todo mundo vai ser responsável pelo andamento desta casa. Quero dizer para Vossa Excelência que desejar um feliz ano novo, dizer que foi muito bacana, apesar de a gente, no primeiro momento, nós disputamos a mesma cadeira, mas Vossa Excelência, com habilidade maior, está aí. No entanto, eu tive um parceiro seu durante o período, contribuir da melhor forma possível. Espero que Vossa Excelência também faça o mesmo para conosco, porque eu acho que aqui o mais importante é o colegiado, né? Agora mesmo já enfim falava que os caras ficam lá fora doidos para pegar a cadeira daqui, e nós somos o patinho feio deles, né? Então, nesse momento assim de confraternização, nós estamos hoje aqui já praticamente dia 30, é uma coisa que nós devemos, vereador Lohan,
chamar a atenção do governo, que não dá para a gente ficar até os últimos minutos aqui no mês de dezembro para discutir o orçamento do município, né? Eu acho que a gente tem que ter mais responsabilidade conosco com relação a isso. E aproveitar e desejar um ano novo de muita paz, muita felicidade para todos nós. Espero voltar aí ao novo, iniciar o novo biênio, que também tenhamos também a compreensão de todos os companheiros. E aqui ninguém é dono de nada. Todo mundo é uma equipe. Eu quero que todo mundo se sinta também presidente dessa casa, como eu sentia também com ele, nas oportunidades que nós tivemos aqui de ajudar, de contribuir, de buscar aí pelos direitos da sociedade, o Rio Una, que Vossa Excelência, nós saímos na frente na discussão dessa cidade, a Câmara fez o seu papel importantíssimo, Vossa Excelência recebeu todas as entidades, toda a comunidade, todo o segmento da comunidade aqui, nos seus desesperos de momento de governo, que sempre acontece, no início, no governo que se inicia, tem as atitudes que cabem sobrando para a Câmara. Eu falava numa entrevista que tudo que se explode aqui na Câmara é um problema da van, o cara vem para a Câmara, acho que nós vamos resolver, entendeu? Ao invés de ir para lá, vem para aqui. É sinal que nós ainda somos as pessoas que eles confiam em nós para buscar os interesses deles. O mais, um beijo no coração de todo mundo. Jefinho, já te despedi. Vossa Excelência vai me deixar saudade, porque com a sua característica de estar aí imitando nosso querido Valmir da Rasa, ex-vereador dessa casa, que nos faz rir muito, mas Vossa Excelência vai estar aqui de volta conosco também, visitando, né? Eu mais, muito obrigado. Vereadora Joyce, nossa única vereadora nessa casa, disse, pô, tem que ter mais mulher aqui, porque a gente fica brincando e você acaba, a gente fica inibido, né? Mas que possa também ter mais vereadora. Mas, um beijo no coração, meu filhinho Gugu, meu jovem, esse garoto que nos permite a cada instante estar aí mais amável, né, esse carinha. Ele tem Gomes, ele e Lohan, só que o Gomes dele é mais chegado a mim do que o Gomes de Lohan. Mas muito obrigado, que Deus nos abençoe, que nos dê muita vida, muita saúde para todos nós. Mas eu vou adotar ele como Gomes principal meu. Continua em discussão o parecer. Não havendo mais quem queira discutir, coloco em votação o parecer. Aqueles que forem favoráveis permaneçam como estão. Aprovado por unanimidade o projeto de lei. Sendo assim, iremos encaminhar para o Executivo para que o mesmo possa fazer a sua publicação. Nesse instante, eu quero aproveitar, antes de terminar aqui, agradecer a todos os vereadores, a cada um de vocês, pela participação dessa Casa Legislativa, pelos momentos de trabalho dentro dessa casa, pelo apoio de cada um de vocês. Costumo dizer que a cada dia a gente aprende alguma coisa, né? Então a gente nunca vem para cá sabendo tudo. Então a gente aprende com um, aprende com o outro. Quero também pedir desculpa a algum colega, algum momento que de repente a gente possa ter falado alguma palavra, alguma frase que tenha magoado alguém. E a gente, acima de tudo, nós somos ser humanos. Nós somos emitidos muitas das vezes ao erro também, porque nós somos ser humanos. Mas dizer que é um momento oportuno, pedir, agradecer a Deus pela essa oportunidade a qual Ele nos deu para que nós possamos estar aqui, de frente dessa presidência, dessa casa, e passar o bastão para o vereador Henrique Gomes, né? Dizer que não é fácil, é uma responsabilidade grande, mas nós sabemos que o vereador já tem já 3 Copas do Mundo, secretário por diversas vezes no nosso município. Então, eu acredito que essa casa é uma casa bem representada pelos vereadores que aqui tem. E eu quero agradecer à população buziana, aos funcionários dessa Casa Legislativa, a todos, pela oportunidade, pela maneira que nos ajudaram a conduzir essa Casa Legislativa. Então, desde já, eu dou feliz ano novo a todos e dizer que nós estamos aí aguardando um 2015, muita paz, muita sabedoria. Então, declaro encerrada a sessão.